Olá, meninos e meninas! Meu nome é Jéssica, aqui do Girassóis Cadma. E hoje, pessoal, estou eu aqui com a minha produção da semana passada, pessoal. Então, para você que não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva, deixe o seu like, compartilhe com os amigos e com as amigas. E bora lá, pessoal! Tá falando tudinho aqui quanto que eu consegui produzir, pessoal. Tô muito feliz porque eu consegui produzir muito, apesar de ter ficado doente, né? Tive que ir no médico, mas agora estamos indo, né? Estamos caminhando, estamos fazendo tratamento. E hoje eu vou estar mostrando aqui essa lindeza aqui para vocês, pessoal. Eu fiz 15 combinações de cores diferentes aqui e uma eu vou ter a foto para vocês. A 16 vai ter a foto aí, né? Não deu tempo de eu fazer. Como eu falei para vocês, eu tive alguns imprevistos aí na semana. Mas vamos voltar aí com tudo, vamos voltar com as videoaulas, vamos voltar com produções. E com anúncios novos lá na Shopee, pessoal. Então, esse daqui vai ser um anúncio que eu vou estar investindo. Que são do nosso tapete aqui, tapete Érica, pessoal. Que tem o passo a passo aqui no canal, tá? E eu espero que vocês gostem das combinações de cores que eu fiz, pessoal. Então, eu fiz aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15 cores diferentes. E eu vou estar mostrando aqui tudinho para vocês. Alguns vocês não vão ter visto, tá? Já outros sim, porque eu já vim mostrando para vocês conforme eu fui produzindo. E vamos lá. Vou puxar aqui pro ladinho, pessoal. Vou estar mostrando esse daqui, pessoal. Eu amei essa junção de cores aqui que eu utilizei, pessoal. Deixa eu puxar mais para cá. Vocês conseguirem ver o tapete inteiro. Vamos ajeitar assim, ó. Esse daqui eu utilizei o azul marinho, tá? Com o azul turquesa. Fiz aqui os verdinhos, pessoal, são todos gramados. E esse daqui eu usei uma mesclinha que era do azul, né? Com um azul mais clarinho e o branquinho. Então ficou essa junção aqui e eu super amei, tá? Então essa foi a primeira combinação de cores. Vai ser uma que eu sempre vou estar renovando lá na minha lojinha, pessoal. Bem bonito. Também fiz esse daqui, pessoal. Que ele é. Deixa eu ver se eu consigo pegar a cor dele aqui. Deixa eu dar uma. Ver se eu consigo fechar aqui um pouco a cor. Essa cor aqui, ó. É o. Opa, tá oscilando. Vamos ver aqui. Vamos ver se eu consigo fazer. Não, não consegui fazer um contraste aqui hoje, Jesus. Não, não vou conseguir. Pera aí. Gente, esse daqui é um rosa neon, tá? Consegui puxar aqui um pouco da cor dele, mas não muito. Então, foi aquela cor ali que eu mostrei pra vocês. Ó, aqui ele tá parecendo bem desbotado, mas ele é bem vivo essa cor, tá? Fiz aqui as tulipinhas da mesma cor, utilizei o preto. E o rosa neon, tá? Eu não sabia, gente, que combinação fazer. Então, eu coloquei o preto aqui, porque preto combina com tudo. Então, saiu essa lindeza aqui também. Vai ser uma das combinações de cores também que. Confesso pra vocês que eu gostei. De como se diz o rosa choque, né? Então, fiz essa combinação de cor. Fiz essa daqui também, pessoal. Que é o do laranja com o cinza, tá? E ficou bem bonito também. Usei esse mescladinho aqui, tá? Que tinha bastante tempo que tava aqui em casa. Então ficou uma combinação bem bonita aqui, né? De barbante, né? Com as nossas combinações de barbante. E vocês me digam aí qual que é a combinação de cor que vocês mais gostaram, tá? Então essa daqui. Foi uma que eu gostei bastante. Gente, eu me apaixonei por essa daqui. Achei que ficou tão delicadinho. Utilizei aqui, ó, o goiaba. Vai ter dois tons de vermelho, tá? Porém, um daqui das pétalazinhas vai ser diferente. E vai ter essa carreira aqui também que vai ser diferente, tá? Então, aqui eu usei o goiaba, o cereja, vermelho, o gramadinho. Essa mescla aqui, que também tá há bastante tempo aqui em casa. E eu utilizei ela e eu também super amei, tá? Daqui dos nossos vermelhos aí, para quem gosta de vermelho, vai ser uma boa opção.
Vai ter, gente, um modelinho desse de cada lá, né? Por enquanto no meu estoque. Conforme for vendendo, eu vou, né? Fazendo mais. Gente, eu amei essa combinação aqui de lilás. Utilizei aqui o lilás bem clarinho, lilás bebê, né? Esse daqui já é o lilás forte. O roxo. As tulipas aqui, pessoal, essa daqui é a cor beterraba do BB, tá? Usei aqui o lilás forte novamente, finalizei com o roxo. Também super amei essa combinação, pessoal. Achei que ficou muito bonito. Fiz também esse daqui, ó. Temos bastante laranja aqui. Esse daqui é outro laranja que é diferente. Outro era laranja com cinza. Esse daqui é salmão, bege, laranja. E ficou assim. As tulipas é a mesma cor. Então, deu um contraste diferente, olha, de um para o outro. Como vocês podem ver, deu bastante diferença aqui. Inovando nas cores, né? Usando as sobrinhas, pessoal, de barbante que a gente tem em casa, que tá aí, às vezes, muitas bolinhas perdidas. A gente faz uma, duas carreirinhas, a gente acha que vai ficar feio. E dá esse detalhe todo especial, pessoal, na nossa peça. Fiz esse daqui também, pessoal. Esse daqui é o laranja neon. Não tá aparecendo a cor aqui pra vocês, tá? Vamos ver se consigo escurecer um pouco. Ele é quase parecido com essa cor aqui que eu consegui puxar aqui. Porém, ele já voltou ao normal. Utilizei aqui o preto com o laranja neon, né? As tulipas eu fiz no laranja neon. O verdinho gramado ali, pessoal. Essa daqui é outra combinação de cor, tá? Que eu vou estar aqui utilizando aqui nas minhas peças. Lembrando que eu vou estar colocando, pessoal, as minhas etiquetas. Deixa eu ver se elas estão fáceis aqui para estar mostrando para vocês. Ah, como eu falei para vocês, essas bolinhas aqui, eu vou colocar tudo no saquinho. Depois eu vou ir aqui tacar a minha. Como que fala? Oh, Jesus. Deixa eu ver aqui se tem. Coloquei no saquinho essas aqui, eu já tirei a película. Ó a diferença. Essa daqui tá com película, por isso que tá embaçada. Essa daqui tá sem, ó. Olha que lindo que é essas etiquetas, pessoal. Então, eu vou estar colocando em todas as minhas peças a etiqueta. Fiz também essa combinação aqui de azul, que eu confesso pra vocês que eu amo azul. Então, temos a versão aqui azul marinho com turquesa, né? E temos essa daqui, que são três combinações de cores, que é a... O azul celeste, azul turquesa, azul royal. Fiz as tulipas aqui no azul mais forte, enquanto no outro tapete, que os tons eram mais fortes, eu utilizei aqui a tulipa, né, no azul mais clarinho para dar esse contraste. Eu achei que ficou super lindo. Também fiz, pessoal, esse daqui. Essa combinação de cores aqui vocês não viram ainda, eu terminei agorinha há pouco, por isso que eu vim gravar o vídeo. Essa daqui foi o mostarda com cinza e ficou assim, eu super amei essa combinação de cores, eu achei que ficou muito bonito, né? Eu utilizei aqui a cor hibiscos, tá? Então, é uma das combinações aí que eu vou estar investindo também. E eu achei que ficou muito, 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 muito bonito. Também tem essa daqui que eu falei que ficou diferente daquela primeira lá, né? Que era com o tonzinho mais claro, né? Das tulipas. Aqui já é mais forte, já é uma cor mais fechada. Utilizei aqui o goiaba, o cereja, o vermelho. Essa cor aqui que eu não lembro o nome dela, tá? É da Crochetica, mas eu não lembro o nome. Aqui usei o cereja, finalizei o bico novamente. Eu achei que também ficou muito bonita essa cor. Gente, tá tudo arrematado, eu só tenho que pôr a etiqueta agora. Depois que eu pôr a etiqueta, tenho que tirar as fotos, né? Pra tá criando o anúncio lá na Shopee, com essas combinações de cores. Fiz esse daqui também, pessoal. Esse daqui é o bordô, né? Com o salmão, pulei pro bordô de novo. Utilizei aqui o gramado, né? E esse daqui é o Malbec da Barroco, tá? Salmão. Finalizei com o bordô novamente. Eu também super amei essa combinação de cor. Gosto muito de bordô com salmão. Acho que fica muito bonita essa pegada.
Fiz aqui, pessoal, a combinação de rosa. Para quem ama rosa aí, pessoal. Utilizei aqui o rosa bebê, o rosa médio, o rosa pink. Coloquei aqui as tulipas aqui no rosa bebê, tá? É, passei o rosa médio, finalizei com o rosa pink. E ficou assim também, super amei essa combinação de cor, tá? Vamos lá. Acabando aqui os nossos tapetes. Foram 15 combinações de cores, pessoal. Utilizei nesse daqui o marrom, o bege, o cru. Passei pro gramado, fiz essa mesclinha aqui desse marrom com como é que fala? Parece um rosa chá, né? E o telha. E eu super amei, né? Fiz aqui outra carreirinha aqui do bege e finalizei com o marrom. Como vocês podem ver, a gente pode estar aí utilizando todas as nossas sobrinhas, pessoal, e fazendo tapetes lindos. Fiz também essa combinação aqui, ó, para quem eu gosto muito de tapetes coloridos, mas também adoro um pretinho básico, né? Esse daqui nós utilizamos a cor cinza, o chumbo, o preto e fizemos aqui a tulipinha, pessoal. Quem tem muita dúvida de como usar aquele fio zebra da Barroco, fiz aqui as tulipinhas em preto, olha, e como ficou bonito. Passei o chumbo e novamente voltei para o preto no bico. E eu super amei também essa combinação, pessoal. Para quem tem o banheiro aí branco, dá um contraste bem bonito essa cor de tapete. Tanto no banheiro quanto na jogo de cozinha, né? Fica bem bonito. E a última peça, pessoal, é essa daqui, que utilizamos aqui o amarelo bebê. E a minha torre de tapete tá querendo cair. Amarelo bebê. Esse daqui é o amarelo ouro. Mostarda. Passei aqui o gramado. A cor hibiscus. Passei o bege. Bege não, pessoal. Esse daqui é o marrom dourado. Ó, marrom dourado. E aí, finalizei aqui com o fio mostarda. E ficou assim. Então, me digam aí, vocês gostaram de qual combinação de cores, pessoal? Foi todas essas que eu fiz aqui. Vou tá, né, pegando ali. Fazendo um cenáriozinho bem bonito para eu poder estar tirando as minhas fotos, pessoal. Dos meus 15 tapetes, né? Que o 16 vai ser o preto com. Ai, preto com o amarelo ouro, tá? Esse dali eu tenho a foto aqui no celular. Se eu não esquecer de deixar para vocês no final, também vou deixar o link, pessoal, desse anúncio aqui. Lá na Shopee, se vocês puderem lá dar um amei, uma forcinha aqui para mim, como eu falei para vocês, né? Tô começando do zero a minha lojinha. Então, se vocês puderem dar esse apoio para mim. E caso algum de vocês queiram adquirir aqui algum dos nossos tapetes, na compra vai estar ganhando um mimo exclusivo aqui do nosso do meu ateliê, Girassóis Cadma, né? Então, qualquer compra que for feita lá, todas elas vai ganhar um mimo, pessoal. Então, a minha produção da semana, pessoal, foi essa. Eu produzi aqui 15 desses tapetes, todos mesmos modelos, combinações diferentes para vocês verem que a gente pode usar e abusar aí, né, das nossas sobrinhas, dos nossos barbantes. Para quem não tem ideia do que fazer, né, como eu também não tinha, né, porque isso é uma dúvida que a gente acaba tendo aí ao decorrer do tempo, né? Fica meio naquela, faço, não faço. E daí, olha que lindeza que saiu, pessoal. Eles estão meio amassadinhos assim, porque estavam dobradinhos. Mas eles são aqueles tapetinhos que tu joga no chão e ele lacra, tá? Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Beijinhos, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau!